Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traitors. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Ah, entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante! Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando o meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Cheirinho de peixe. Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe. Mantenha o foco na batalha. Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo.
dinheiro pode! Você se tornou lendário! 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 Vitória! Um minuto para a liberação das tropas. Investidores criptonianos. Boa noite, investidoras criptonianas. São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje, dia 13 de julho de 2022, quarta-feira, dia internacional do sofá para maiores de 40. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube, para o Brasil e para o mundo. É um prazer estar na presença de vocês. Todos estão convidados a estudar conosco até às 23 horas os ativos digitais. Vamos compartilhar, né, o nosso precioso tempo da melhor forma possível. Neste momento está fazendo 15 graus, frio impera no litoral, gelado está. Meu nome, para quem não sabe, é Anderson Luiz da Silva, eu tenho 45 anos, eu estou no mercado financeiro desde 2013, eu sou especialista no mercado financeiro com operações de compra e venda. Eu falo a partir da minha essência, eu estou em paz comigo mesmo. Me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês, como é que vocês estão? Nosso processo de estudos, usamos análise técnica e gráfica para nossos estudos. Eu já vou cumprimentá-los. Como é que está minha voz? Está agradável ao ouvir de vocês? Música de fundo, está boa também? Boa noite, Rodrigo Leal, Everton Eduardo, como está? Teologia e Política, Marcelo Jaime. Boa noite, tio Nato, Patrick Rosa, Robson Patrick, Petinga. Boa noite, Deus, Gigante Pedro, Calado Filme, CryptoCat, Leonir Domingues, Renan, Ricardo Silva, Débora Dal Comune, grande Débora. Vamos ao funeral de da Celsius, né, Débora? É, foi embora, né? TJ Galvão, Roberto Koch, Paula Monteiro Machado, José Carlos Mendes, Juvenal Batista, Raimundo José da Fonseca Santos, Marcos de Castro, João Pedro Lira Brandão, Vilame Rocha, Galvão, Patrick, Tereza Cristina, Rodrigo Dias, Alexandre Cardoso, Ivanildo Valério de Amorim, Diego de Souza, Cripto Clube, Kátia Coach conosco aí, Guilherme Friolin, a intro mais demorada da história, essa é, né? Boa noite, Cryptobiker. Nosso excelentíssimo Gui Mendes, é. Dona Tata, como está?
João Fernandes, Jane Alves, Hudson Nascimento, Rafael Oliveira, Jonathan Santos, Paulo Vinícius, grande Paulo Vinícius, Robson Cury, Marcelo Caetano, Alexandro 3D, Fabiano Nilma. E aí, Nilma? Gostou da sua primeira aula com a Academia Lotus, com o seu excelentíssimo professor? Aula particular, gostou? Mas depois eu não vou contar as novidades agora. Não, primeiro a gente vai fazer todo aquele plano. Depois nós vamos contar as novidades para essas pessoas maravilhosas que estão aqui. Elas merecem, né? Nós estamos estudando diariamente, estamos na vanguarda. Então merecemos sempre coisas boas em nossas vidas. Concorda ou sem corda? Boa noite, Johnny M. Como está? Luiz com Z? O ônibus já passou. Boa, Rocha. Obrigado, Tata. Maurício Cucilho, Alexandre, Eiva Carla, Cristiano Cristo. Tamires, como está? Tati, Anderson Cabide, Beto Belar. Belar, é o teu sobrenome mesmo, mano? Belar, qual é a origem dele? Bonito. Nivaldo Ramos, Nivaldo com N de navio. Leandro Costa, Silveira, Ricardo Ribeiro, Denis Spinelli, Enoque Santos, Rodrigo Imports, Rodrigo Palmeira, Suco de Cavalo Genérico, Lucas Martinez, como está? Mister, boa noite. Hoje faz 3 meses que estou no mercado e tudo que sei até hoje é tudo graças a você. Muito obrigado por suas lives maravilhosas, ainda estudando durante 1 ano para começar a operar no mercado. Parabéns, Lucas, por sua atitude. JR Flá, Bruno Leal. E o Marubozu foi embora. Vocês viram como a gente ficou ontem, durante bastante tempo, estudando os Marubozus para que não fosse feito nenhuma bobagem. Foi explicado todos os cenários, o cenário contra, o cenário a favor. Foi feito perguntas diretas para vocês, né? Tá? E no final foi dada a explicação do posicionamento do Marubozu em relação ao preço para a tomada de decisão. Parabéns àqueles que tomaram decisão de forma sábia e inteligente. Parabéns. Boa noite, Haroldo. José Wilson. Fiz questão, né? Nós fizemos questão de estudar para que a gente não tivesse feito nenhuma bobagem, né? Quem pegou o stop, pegou. Tá? A notícia, como tinha notícia, volatilidade é esperada, e a gente já vai falar sobre isso, porque teve oportunidade com a volatilidade do mercado hoje. Assim como a gente havia estudado no dia anterior, essa volatilidade se apresentou e nos deu oportunidade. Então, hoje já tem ET. Já. Já tem ET, o ET tá por aí. Dizem que rico ri à toa. Ha, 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 ha. Ei, Laia, vamos! José Wilson, Walter de Moura Borges Júnior, grande Walter. Como é que está? Salve, Mister Futuros, comprar ou vender agora? Frank Livilla, Carlos Nobre, boa noite. Murilo Lucas, Lagoa Brandão, ó, a parentela aí. Adriano Azevedo, grande Azevedo, quanto tempo, Adriano? Onde é que tu andava, né? Fala pro Mister. Saudade de você, o Cryptoman sumiu. Cadê o Cryptoman? Nossos moderadores, Osias Barbosa, André Marques, grande André. E aí, André? Hoje tive uma resposta muito boa a seu respeito. Você está evoluindo bastante. Hein, senhorita André Marques? Fala para o Mister aí da tua evolução. Euler Fonseca, Ademar dos Santos, Gilberto Moraes, Jean Mendes Coelho. Boa noite, Elisa. Elisa, você e o José Rene, passa aí, por gentileza, o contato para quem quiser adquirir a camiseta We Are Traders, né? Que foi uma invenção maravilhosa da Elise e do José. Eu apoiei a ideia. Agradeço a eles nossos NFT shirt. Boa noite, Marcos, Marcel, Maurício Hitch. Marubozu deu certo? Frank, como está? Duzentão. Boa noite, padrinho. Ramon Caldeira, grande Ramon. E aí, Ramon? Atalaia Net. Aprendendo cada vez mais, né? Tá mais calmo e tranquilo. Minha preocupação com o Ramon Caldeira sempre foi ele ser mais calmo com as operações. Ele fazia muitas operações. E a gente pode falar sobre isso. Boa noite, Smith.
Beleza, Eduardo. Quando puder, você pode ensinar como se adiciona alarmes pelo Vector. Maravilha, Amistaf Otto. Pra frente, macaquinho. Pra frente, né, Amistaf? Boa, Amistaf. Primeira vez que eu falo isso. Ao invés de ser pra trás, é esse aqui daí, ó. É, esse aqui a gente usa, Amistaf. Esse, ó. Escuta. Então pensei, por que não comprá-lo? Comprei, aceite, é de coração. Para o alto, até mais. Segure essa, sinta esse trofão. Eles são passado. Para o alto. Boa noite, Clériston Guzmão, Israel Varanda, Ricardo Crippe. Belardi, Belarmino, mister. Ah, tá. Belarmino é o quê? Belarmino, então, ele é português ou índio? Certo. Belarmino é português ou índio? Victor Gonçalves, grande Victor. Sidione. Ah, grande Nato, grande Renato. Contando os dias para o início. Vai estudando, calmo e tranquilo e sereno. Vai gostar bastante. Boa noite, José René. Boa noite, William Aurélio, Fabiano Lima, Indaia Filmes. Obrigado, Victor, ajudando o colega ali com o Vector. Boa, Victor. Ensina eles mesmo. Maravilha. Aula lendária do Marubozu, né? Você entrou vendido Marubozu ontem? Não, pelas explicações que eu dei, Wills. Cícero dos Santos, Renan, Jean Vicente. Cortei o cabelo, William? Ficou bom, né? Dá uma olhada no meu cabelito de boneca velha. Olha só o visual. Serei um ótimo salvadorenho. Tô brincando. Quem mora em Salvador é o quê? Baiano? É isso? Serei um ótimo baiano, então. Bem branquinho. Imagina eu todo branquinho lá na Bahia. Eita! Marco Dimas, o cabelo é de negro. Cabelo é de negão, né? Mas a pele e os olhos. Grande Marco Dimas, preparando coisas novas também para nós. Marco Dimas preparando coisas novas, tudo surpresa para vocês. Muitas surpresas estão para vir com Marco Dimas, com o Fabiano Nilman. Coisas boas para todos nós, tá? Boa noite, Renan, Jonathan Batista, Marcelo Adriano. Passou lá aqui no cabelo. Não, né, man? Deu ETzinho aí, Beto? Já vamos falar sobre o ET? Deixa eu terminar de cumprimentar. 2041, 233 pessoas, 92 likes. Gerson Santos, Carlos Vasconcelos, William Olímpio. Tranquilo e sereno, Jonathan. J. Morcego, Heraldo Silva Rabelo, Marta Lopes, JK. Fernando Nogales, João C. da Silva. Boa noite, Carlos Souza. Grande Adriano, estava dando uma atenção melhor para o filhote à noite, para os estudos e aproveitando mais. Boa, Azevedo. Parabéns, man. A família em primeiro lugar. Parabéns pela atitude. Guilherme Silva Teixeira. Tudo bem? Estamos juntos. Edson Hunt, Carlos Antônio. Ô, Carlos Antônio. Como é que tu tá, menino? Marco Custódio. Rafael Ivens. Neto Ferreira. Fábio Contígio. Tô ligado. Voador Sem Limite. Saudades do Voador. Saudades do Cryptoman. Muitos moderadores aí que foram embora. Canal DD Explica. Puncho. Emerson Fireman, Jonathan Pelim, grande Pelim, Pedro Martins, Fernando Berracoso, Luiz Charas, boa noite, Ross. Cortaste os cabelos, sim. É de portuguesa, origem Belar, boa. Walter de Moura Borges, boa, brincadeiras à parte, né? A gente tem as brincadeiras, sim, né, Walter? Pra gente acalmar nosso coraçãozinho e aprender com didática, aprender com. É que eu chamo... Gente, quando a gente assistia... Uma das coisas muito importantes, Walter de Moura, que muitas crianças talvez não perceberam na época, que os desenhos animados que nós assistíamos quando era criança, todos eles tinham música erudita. Quem é que lembra disso? Quem é que cresceu assistindo desenhos animados e subjetivamente escutando músicas eruditas? E essas músicas eruditas que faziam a grande diferença na nosso sistema para poder aprender e como é que se diz? Acionar mais neurônios, fazer aquela coisa lá do tique e o tec se bater. Muito importante isso.
Não sei se hoje tem, mas no passado tinha. Então, Walter, a live ela consiste disso também, desse tipo de conteúdo, né? Para que nós tenhamos um entretenimento também, coisas eruditas, né? Para a nossa evolução. Boa noite, Omar. Adilson Andrade, como está? Roda o ET aí, já vai rodar. Obrigado, elegante. Obrigado. Já vamos ver esse engolfo aí, Victor. O Omar mora em Salvador. Marcos Soteropolitano. Olha aí, ó. Boa. Cabelinho na régua. Mício, hoje conversei com um amigo que está em Boston e fiquei muito feliz. Ele, mais de 2 anos no mercado, apanhando, levando porrada. E tive a felicidade de ouvir que ele conseguiu consistência há 1 mês. Boa, meu garotão. Soteropolitano, quem mora em Salvador. Essa, se caísse lá no show do milhão do Silvio Santos, eu perdia. Quem mora em Salvador é o quê? Né? Salvadorenho, baiano ou soteropolitano? Certeza que eu ia errar. Aham, não sabia. Obrigado, José. Marquinhos Santos, olá. Mício, você, por favor, você acabou de falar em operar demais. Será que tem como você passar numa estratégia de gerenciamento de risco e meta diária? Claro que sim, teologia e política, em aulas particulares. Rodrigo Bulic, como está? Estamos juntos, né? Pedro Martins. E quem mora em Tilambuco? Lá vem ele, ó, com pegadinha. Não vou cair, não. Boa noite, Benavides. Boa noite, mestre. Que prazer inenarrável estar em seus ensinamentos. Obrigado por deixar mais rico todos os dias, pois a sabedoria é a maior riqueza, sem ela não fazemos dinheiro. Concordo contigo. Rodinelli Guimarães, NFTBR, Paulo Dias, Guga Assis. Parabéns, Amistaf. Compradinho, né? Boa. Grande Leandro Silva. Daí, mister. Bom, bom. Hoje teve ET e Dilma, Rondinelli. O ET já vou botar. Thiago Braga, Neto. Guilherme Friolin, tranquilo. Rodrigo Roberto Cabeça, Lilian Magalhães de Lima, Ramon. Grande Ramon, tá na área. Eva Carla, vem pra Porto Seguro também. Opa! O BTC tá trolando muito. O Abraão botou ali. O BTC tá trolando muito. É, para quem caiu 5% já subiu 4%. Eita, coisa boa, man. O que amamos é isso, volatilidade. Volatilidade. Ah, pegamos a comprinha, né? Peguei meio rubim, mas peguei. Obrigado, estão juntos. Robert Serafim, Marcel, tranquilo, Diego Augusto, Ross. Soteropolis, cidade de Salvador, soteropolitano, nasci na cidade de Salvador. Dizem que é latim. Obrigado, Ross. Ricardo Tomé, ó, boa noite. É verdade, Pica-Pau tinha várias, Jasper, Dragon Ball. Faz bastante tempo, teologia. Cryptobike, grande Walt Disney. É, grande Walt Disney. E Mendes, Aurélio Nogueira, André Oliveira, Reis. Olha lá, tinha um desenho chamado Galaxy Rangers, que era por rock and roll. Sirley Designer, como está, Sirley? Diego Augusto. O som está ligado às frequências vibracionais do ser humano, olha aí, ó. Isso, você lembra na sala de aula, lecionar ela... Lecionar ele coisa de dentro pra fora. Obrigado, man. Boa noite, Dalton. Como está? Boa, voador. Igor Jordão. Miguel Biscoito. Manda um alô para Araçatuba. Salvador, Bahia. Cheguei no final da lista. Ah, tá, Ramon. Good night, everybody. BTC from heaven for the hell. O Bill Gates. Que figura esse Bill Gates, man. Good night, everybody. Bitcoin from hell on the hell. Oh, sou da época do Ultra 7, Spectrum Man. Nossa. Ô, gente, vocês não lembram da Caverna do Dragão? Os Thundercats. Que mais? Jaspion, Spectrum Man. A Speed Racers. Aquele Bandit. Quem lembra do Bandit? É? Diegão, como está? Flávio Pacheco, Ross. Falei todo mundo? Passou todo mundo já? Bora. Mariane Meschiati. Renan Nascimento, Vilar. Renan Freitas. Brian Aguiar, Cláudio Entretenimento, Heraldo Silva Rabelo.
O Heraldo tinha deixado a ordem de swing trade, já pensando no canal do diário. Pegou boa parte, 21.500. Faz a primeira parcial. Boa, Heraldo, parabéns. Márcio Andrade, Azevedo. Alex RM, boa noite. Nobredon. Olá, vem sempre aqui, sim. Neste mesmo bate-canal. Paulo Dias. Marcos. Bitcoin do céu ao inferno, traduzindo o Bill Gates. Boa, né? Corrida maluca. Boa noite, Crazy Games. Kamen Rider. Ismael Araújo. Silverhawks, exatamente. Encerra o canal da Xuxa. Johnny Quest. Fada Madrinha, é. Aconteceu, virou manchete. Caverna do Dragão. Space Ghost, Urguloides, Lion Man, caramba, Emílio Marques, Leandro Passarinho, Ultraman, os Watson, Linda Belinha, Robertson Guedes, a Banda dos Incríveis, já viu o último episódio da Caverna do Dragão? Ainda não, preciso ver. Boa noite, Igor, mundo todo, Jário Júnior, Felipe Castro, Alisson Bates, Aida Reidit, João Fernandes, Márcio Andrade, podemos começar? Cavalo de Fogo também. Vamos lá, Gilmar Rene. Tá aguardando a abertura? Sim, falta 10 minutos. Mas vamos começar sim, tirar o delay da transmissão. Pole Position também era bom. Cláudio Lopes, boa noite, grande campeão. Está eu e a Tássila e a Manu ligado na live. Boa, Cláudio Lopes. Mano, teu nome é Cláudio Lopes mesmo, né? Tássila, parabéns, bonito nome. Manu, sejam bem-vindas, Guga. Lioto, como está? 42 anos, sou da época do Jaspion. É isso aí, né? Cadê o Kung Fu, Marcelo? Ó, o Marcelo fica doido. Cadê o Kung Fu? Gente, vamos então, 350 pessoas. Boa noite, Fernando Pérez. Boa noite, Anderson. Podia estar roubando, podia estar matando, mas estou aqui humildemente pedindo se é compra ou venda em caixa alta. Vamos, Pérez. Parece Jedi na área. Grande Jedi. Ô, Jedi, me responde se tu pegou a volta do macaco treino selvagem. E hoje teve o selvagem. Hoje teve selvagem. Hoje teve TVT. Vamos ver se rola Dilma agora à noite. Mas o ETzinho já teve. Quem tem ET? Quem teve ET? Põe ET no chat aí. Quem foi de ETzinho hoje? Põe ET no chat. Que o ET já veio cedo. O ET chegou cedo. Chegou de manhã. Chegou com a notícia lá do... do índice de preço do consumidor. E foi pelo macaco trader selvagem, a volta maravilhosa. Peguei Rubinho. Quem pegou Rubinho, levanta a mão. Eu já tô com a mão levantada. Bora lá, começar os estudos. Teve Rubinho, sim. Boa, vamos ver se rola uma Dilminha hoje, mais tarde, daqui a pouco. Vamos tirar o delay da transmissão, 8 minutos para fechar a vela do diário. Bitcoin engolfando no diário, hein, galera? Lindo, maravilhoso. Pela primeira vez, depois de muito tempo, o Bitcoin fechando acima do S&P. É a virada de chave, senhoras e senhores. Pela primeira vez na história. E numa bela manhã de sol. Bitcoin acorda revoltado com a inflação deste mundo. E depois dos dados do índice de preço do consumidor dos Estados Unidos, que ele é mais inflação no mundo. O S&P devolve toda a descida precificada. Mas o Bitcoin
Um exemplo de perseverança. Um exemplo de que não devemos desistir nunca. Foi lá. Emplacou um dia maravilhoso. E uma alta poderosa. 4,56% de alta. 4,54% de alta. Fechando perto de onde? Duvido vocês adivinharem. Olha onde o preço tocou. Estão vendo a tela aí? Estão vendo a tela aí? E eu falei ontem. O que, que eu falei ontem? Pessoal, nada disso aqui é obscuro para quem está com a gente todos os dias. Nada disso aqui é obscuro para o que a gente está estudando todos os dias. Além disso, vamos tirar o delay da transmissão. Pessoal, está com delay? Tá. Está com delay? Podem falar que é bulltrap, podem falar que é o pulo do gato morto, mas o gato pulou, hein? O importante é o quê? Que o gatito, é o gatito, ó, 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 gatito pulou. O gatito pulou. Então, pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Aceite é de coração. Para o alto. Até mais. Segure essa. Sinta esse trofão. Eles são passado. Boa, Jota. Muito bem, então. O preço foi lá visitar a média aritmética. Está engolfando o gráfico diário. Falta 5 minutos para o fechamento. Está fechando acima da máxima do dia anterior, veio aqui, deu um cutuco no suporte. Esse cutuco aqui foi o da notícia, tá? E nós já vamos ver a correlação entre S&P e Bitcoin. Antes, vamos tirar o delay. Vamos tirar o delay. Vamos lá. Clique no sinal de ao vivo. Eu vou contar de 10 a 1. Quando chegar a 1, vamos de amor no chat. Boa noite, Tucano Rocks, Flávio, Heraldo, Débora, Padrinho, Enoque, Augusto. Maravilha, Friolim. Biscoito Tata. Vamos lá então. Omar Laila, Diego Augusto, J. Morcego, Omar, Patrick. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Um amor no chat. Boa noite, Anderson Monte, Cláudio Grande Andrade, Cripe, Grande Hudson Nascimento. Vamos, aí sim. Amor, meu grande amor, não chegue na hora marcada. Magrelon, assim como as canções. Alain, como está? Ismael Araújo, Fábio Fernandes Sax, Renata Jeromel, Mel, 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 Ribeiro Cripto, Arinaldo Costa, PW Trader, maravilha, Relaxed Mind. 3 minutos para fechar a vela do diário. Estamos ao vivo em Full HD. São 20 horas e 57 minutos do dia 13 de julho de 2022. Hoje é dia internacional do sofá para maiores de 40. Vamos acompanhar ele indo lá na média aritmética para pousar lá. Temos um canal de baixa bem puxado. Ele pegou a batida, foi na base do canal, devolveu tudo, já rompeu o canal. Já vamos entrar em retração aqui. A máxima do movimento foi 340, está 230 agora, 4,83 de alta. E o Ethereum já seguindo ali. O Ethereum já com 7,79 de alta. Teve compra, teve Dilma. Desculpa, teve compra, teve. Teve compra, teve Dilma, foi boa. Teve compra, teve ET. Boa noite, Gustavo Pilon, Paulo L. Obrigado, Vilar. Hoje é aniversário do Marquinhos. Quantos invernos, né? É. A máxima foi 340, está no 220 agora, 4,80 de alta. Bitcoin subindo quase 5% no dia, o Ethereum subindo na casa ali dos 7%. Boa noite, Léo Davis, como está?
Vamos acompanhar esse fechamento, falta 2 minutos. Vamos ver como é que vai ser, ele está fechando próximo da máxima. Lembram da rejeição da mínima de ontem, que gerou oportunidade de compra? Quem lembra? Quando o Bitcoin rejeitou a mínima de ontem, ele cutucou 3 vezes, não levou, aí teve as compras nesse cenário. Depois teve outras compras, foi quando teve a notícia, que a gente já vai falar dessa correlação. E finalmente, um dia, o Bitcoin, né, conseguiu se sobressair perante o S&P e deu uma deslocada legal, e nós vamos ver isso no gráfico, tá? Ou seja, lembra que o Bitcoin estava devendo? Quantos dias de alta o Bitcoin estava devendo, que a gente está anotando no caderninho, hein? Quantos dias de alta? Quem lembra? Boa noite, Moisés Cesário. A mão de alface, sério, né? Deu pra pegar um tirinho? Tá bom. É. Tá? 3 dias, então um dia desses tá devolvido. Então no placar está 2-0 para o S&P na correlação ainda, tá? Anotem aí. Tínhamos 3-0, ou seja, o S&P subia, o Bitcoin nada. O S&P subiu, o Bitcoin nada. O S&P subiu, o Bitcoin nada. Para baixo era tudo alegria. Marco velho e urso agarrado. Marco velho e urso agarrado. Quando cai, cai geral. Daí na subida eu tava devendo. Agora são só 2, porque hoje já deu diferencial. Vai, fechou a vela agora. Fechou um pouco afastado da máxima do dia, que foi no 340. Fechou no 220, aproximadamente. Vamos ver essa abertura, como é que vai ser. Tá abrindo em queda. Por enquanto está abrindo em queda aí, tá? É, mudou de mudança de patamar de preço no Ethereum e no Bitcoin, voltando a andar acima na casa dos 20 mil dólares. Esse canal de baixa foi invalidado? Sim, já não tem mais o que fazer com ele, eu posso apagar ele do gráfico. Mas o restante dos nossos níveis de suporte e resistência nós já vamos ver já já, tá? Vamos acompanhar a abertura. Neste momento, então, está abrindo em queda. O fechamento foi no 220. Aqui no vector fica parado, tá? Fica assim mesmo. Tem que ter calma e tranquilidade. Está abrindo em queda, devagarzinho. Fez a máxima no 340. O fechamento foi... fechamento a 20.196, 20.200, né, para arredondar, a 20.200 para arredondar. Já vamos conversar sobre, nós vamos chegar e vamos estudar aqui, vamos por partes, gente. Vamos entrar na nossa rotina de estudos, que é isso que faz a diferença de um operador poderoso, consistente. É o quê? A disciplina. Disciplina. Rotina, tá? Rotina. Isso que torna você poderoso dentro deste mercado. Por quê? O mercado ele é dinâmico e soberano. Então, nós aplicando rotinas de disciplina e gerenciamento de risco, teremos grande vantagem aí no mercado, tá bom? Obrigado, Aminbase. Felipe Almeida, como está? Boa, Gladson Oliveira. Boa noite, Gladson. Boa noite, Lioto. Já vamos falar sobre isso já. Muito bem, vamos acompanhar a abertura dos primeiros 10 minutos e depois já vamos partir para os estudos. Primeiros 10 minutos de mercado vão tentar levar a máxima. Hein? Quando o mercado fecha perto da máxima, o que, que eles vão tentar fazer primeiro? Foi o que a gente viu ontem na mínima. Quando o mercado fechou na mínima, o que, que eles tentaram fazer primeiro? Máxima ou mínima? Vamos, galera, no chat. Olhe nos estudos. E quando... fecha perto da máxima. O que, que eles vão tentar primeiro? A máxima ou a mínima? Boa! Vamos acompanhar, ver se vai rolar agora. Nos primeiros 10 minutos. Se não rolar, a gente já vai continuar os estudos. Waves já decolando nos primeiros minutos, com 2,52 de alta. Eles vão tentar levar o 360 lá. Olha o 340, a média de média que tá ali. Na média não opero, hein? Na média não opero. Na média não, né? 300 agora vão levar o 310. 0,40 de alta, já estão tomando abertura aí. 300, 310 agora, a abertura já ficou para trás.
Já vamos registrar já. 320. A abertura foi a quanto? 220. Já estão se afastando, tentando levar a máxima. O mercado fechou acima dos 20 mil dólares, hein? Maravilhoso. Olha o golpe. Olha só a tomada que vão dar. Olha a força. 300, 330, agora vão levar lá. Opa! Vamos! Já tá no 400. Olha a tomada no 400. Olha a velocidade. O Bitcoin desencanou na abertura. Vamos! Que hoje vai ter Dilma. O ET já tá na mão. O ET já tá na mão. Vamos, Dilma! Parabéns, quem tá pegando aí? Boa, Bruno Brás. Tomaram 400 lá, hein? Já testaram a máxima, vou ver se vão levar. Se fechar acima, vai mais. Se fechar acima, vai mais. Vamos tentar levar no 21.500. É puxado lá, hein? Tem 1.200 dólares até lá. Por isso que eu queria ver novas resistências. 9.5 agora. Mercado comprador em sua abertura. Bitcoin descolando de fato. Tá entrando dinheiro, tá entrando recurso. Já vamos saber de onde vem esses recursos aí. 0,59 de alta. Estão tomando bem. Percebo que as altcoins estão paradas, aguardando a movimentação do mestre, do ancião. As altcoins estão paradinhas, aguardando o ancião desenvolver. Lá vem ele, 0,53, 0,51. Cuidado aqui que pode ser um falso rompimento, hein? Ó, diminuiu o volume, tá? Diminuiu o volume, mas já levaram a máxima lá, hein? Já levaram a máxima, já interessou? Vamos aguardar agora, vai ter pullback, vão devolver na abertura. Aí vão tentar levar um pouco abaixo aqui. Mas vamos ver se o mercado se mantém andando acima da máxima do dia anterior. E acima também da própria média aritmética aqui, que é importante. Nela eu não opero, já falei. Exato. 0,40 de alta agora. 9,6. Vamos esperar essa vela terminar, ver como é que ela termina, hein? Vamos ver como é que ela termina. Por enquanto aqui temos uma amplitude de 67 dólares. Tem volume na play, hein? Tem volume na play, altcoins paradas, deixando o ancião andar. 0,44 de alta. O Ethereum já tá indo também? O Ethereum já tomaram lá, hein? O Ethereum já tomaram 121, já virou canal de alta no gráfico do 1 minuto no Ethereum, já vamos ver. Somos 474 pessoas neste momento, 226 likes. Para você que está chegando, seja bem-vindo. Nós estamos acompanhando o gráfico de 10 minutos do Bitcoin. Acompanhando a abertura, acompanhamos já o rompimento da máxima do dia anterior e o toque na média aritmética que estava ontem no 20.360 dólares. Neste exato momento estamos no gráfico do 10 minutos. Vamos esperar terminar essa vela do 10 para que a gente possa ir para os outros estudos. Obrigado a todos pela presença e pelo carinho. Quem está chegando está convidado a estudar conosco até às 23 horas o Bitcoin e os ativos digitais. Estão trabalhando nessa região de preço, 0,37 de alta. Som e imagem, por gentileza, como é que está minha voz? Está agradável ouvir de vocês? Como é que está a imagem? Tudo bem? Música de fundo, ok. Tocaram 2400 lá, cravou, já estão devolvendo, devagarzinho. 3 minutos para fechar a vela. Boa. Obrigado, Sidileno. Luiz Carlos Noriller. Boa noite, como está? Acabei de dizer que não, Luiz. Kenny Crisel, Gilberto Penteado. Parabéns quem está nos outros ativos aí, tá pegando bem. Fabiano Soeiro, Elon Musk, como está? Boa noite, Brasil. Enquanto vocês vendem, eu compro. Boa, Elon Musk, eu compro contigo mesmo. Então pensei, compramos todos. Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei o azeite é de coração. Para o alto. Então pensei. Gustavo Pilon, míssil, que indica rompendo na abertura. Indica que se rompeu a máxima, eles vão tentar renovar essas máximas. Só que não é imediato, né? Porque o mercado se move em linha reta, hein? Ele rompe e faz o quê? O mercado se move em linha reta, é? É isso? Forma linear? Hein? Rompe.
Não? Volta. Rompe. Rompe de novo. Rompe. Volta. Vocês já perceberam que quando rompe, ele volta no preço anterior? Já perceberam isso? Quem já percebeu, põe no chat aí. Já percebeu que ele rompe, aí ele volta no preço antigo. Rompe, volta no preço antigo. E vai mudando, né, de patamar de preço. Confirmam isso, por gentileza. Concorda ou sem corda? Isso. Tá, então ele já rompeu. Estou aguardando a retração. Vamos ver esses níveis de preço aí. Um minuto para fechar a vela. Não vai dar trade, cara. Olha a minha raiva. 38 dólares. Oh, parece que os caras têm uma câmera, né? Em formados da Academia Lotus. Formados da Academia. Parece que tem uma câmera, né? Parece, né, cara? Parece que tem uma câmera, rapaz. Boa. Tá? Então vamos começar os estudos. Vamos lá, então. A demanda é, Maurício. Tem uma câmera, rapaz. Hoje é dia de ET, né, Fábio? É, brand de Fábio. Vamos começar, então. Me empresta R$200. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! Vamos estudar esse mercado para ter contexto do mesmo. Sua imagem é ok? Neste momento, a demanda de energia está em 9.77 GW. Esse número vem caindo desde o dia 2 de maio, tá? Essa redução da demanda de energia está relacionada ao preço atual do Bitcoin. É, a mineração não está tendo lucratividade, tá? É, não está tendo lucratividade, por isso as máquinas estão sendo desligadas, por isso que este número está diminuindo. Observe que ele diminuir devagar não é problema, tá? Ele diminuir devagar não é problema nenhum. Aqui nós vamos sempre procurar por discrepância, que é uma diminuição drástica aqui, tá? Que não ocorreu. Eu me lembro, só ocorreu duas vezes até hoje uma diminuição drástica desta variável, que a gente teve problemas com explosões de mina, etc. e tal. Tudo bem com os mineiros, estão tirando o pé, faz parte do processo. No nosso sumário nós temos 20.221 ativos digitais, as corretoras são 498, a capitalização do mercado está em 902 bilhões de dólares. Temos aí um aumento nas últimas 24 horas de 4,62%, está entrando dinheiro no mercado, tá? Recursos estão entrando, olha o volume que bonito, gostoso, pomposo, 71 bilhões de dólares de volume. A dominância do Bitcoin está aumentando para 42,9%. A do Ethereum também aumentou para 15%. Taxa de gás do Ether 35GWEI. Bitcoin e Ethereum vão ficar de carro-chefe por enquanto. O dinheiro está indo mais para Bitcoin e Ethereum do que para as altcoins nesse início de mercado. Vamos ver as notícias. Nas nossas notícias, olha que interessante isso, essa notícia é poderosa, hein? Dominios.eth de Nike, Coca-Cola e Starbucks são vendidos por até 60 Ethereum, gente. Olha o valor disso, cara. Investidores estão comprando domínios com a extensão do Ethereum, ou seja, os .eth de algumas das principais marcas do mercado por milhares de dólares, gente. Vocês lembram do .com? É, tá vindo aí. Notícia boa para o sistema. Outra notícia, uma alternativa russa
ao SWIFT, baseado na blockchain, para contornar sanções. Uma universidade russa está pronta para testar uma solução baseada em blockchain como alternativa à rede global de mensagens. Olha isso, gente. Poderoso, os russos. Sempre foram poderosos, né? Russos, alemães, chineses. E tá aí, mais uma vez, a Rússia se virando, né, contra as sanções impostas a ela e fazendo o sistema funcionar. Olha que bacana. Usando a tecnologia, tá? Ripple, finalmente, o tribunal toma decisão importante contra a SEC. Nós já vamos ver isso aqui. Tá? Os advogados da Ripple e a Comissão de Valores Imobiliários estão a cabo de guerra. É, aqui é importante, vocês vão ler depois na íntegra para saber mais, tá? Tô passando o link para vocês. O fundo do Bitcoin ainda não chegou, afirma Kevin O'Leary. Bom, entre ele afirmar e ser de fato, né? Aqui. Essa é importante também. Para a presidente da SEC, Bitcoin é commodity e Ether é valor mobiliário. É com vocês aí no chat. Faz sentido isso? Sim ou não? Eu vou dar a minha opinião. Primeiro eu quero de vocês. Quem está chegando, boa noite. Luciano, Sidileno, Gilberto, Luiz Fernando, Rondinelli, Araújo, grande xará. Lúcio Pereira, é sábio assistir. Elton Rock, no Brooks, Alexandro. Boa noite, Júlio César. 472 pessoas, 251 likes. Boa noite, More Ropes, aprendizagem constante. Robert Game. Na minha opinião pessoal, o que ele fala faz sentido, porque o Bitcoin é, como é que se diz, o ouro digital, e o Ethereum é um valor mobiliário por trabalhar com contratos inteligentes, tá? Pelas camadas, exatamente. StepNC, programa trimestral de queima de tokens. Vamos ver se isso vai ter reação perante ao ativo, tá? Então coloquem StepN na sua lista de observação, tá? Reguladores globais apoiam regras padronizadas para stablecoins. Opa! Só notícias boas, gente. Estão vendo? As principais stablecoins devem cumprir as mesmas salvaguardas que as formas tradicionais de pagamento. Disseram reguladores globais. Olha aqui, outra notícia boa. O pessoal pararam de bater no Bitcoin, né? Pararam de bater no Bitcoin, né? Boa, Igor, aluno do Mister. Salve, salve. Commodity, Rodrigo Leal. É como se fosse arroz, trigo, feijão, soja, boi, ouro, prata, bronze. Tá? Nesse sentido. Tesouro dos Estados Unidos quer informações sobre riscos e benefícios de criptomoedas. Muito legal isso, né? Que o próprio Estados Unidos falou que quer comandar, né, essa parte aqui. Que comande, que faça, né? Banco de criptomoedas Celsius está profundamente insolvente, diz regulador dos Estados Unidos. Está aí. Sabemos que as corretoras fizeram um monte de cagada, esse é o nome mesmo, estão saindo fora do mercado. Ó. G20 prepara regulação global para o mercado de criptoativos. Olha que bacana isso aqui. O Conselho de Estabilidade Financeira, FSB, afirmou que está trabalhando em uma estrutura regulatória robusta para criptoativos. Ó, bacana isso aqui. Notícia boa. Outra notícia boa. Cardano, opção de pagamento ADA para 7 milhões de empresas. Empresa, gente. Outro ativo digital que tem que ir para o nosso radar. É ADA, tá? Então já na nossa lista temos o próprio Bitcoin, o Ethereum, GMT, que é o StepN, e ADA, tá? Samsung lança experiência no metaverso. Parceira da Ferrari, Velas Network desenvolve NFTs e soluções no metaverso.
Cazaquistão aumenta impostos para mineradores de criptomoedas. Paciência, eles vão para outro lugar. Luiz Barsi de novo atacando as criptomoedas. Olha o que ele diz. Um dia nós vamos ligar para esse cara, hein? Para esse Luiz Barsi aqui. Vamos. De acordo com o Luiz Barsi, as criptomoedas são uma fantasia e seus investidores são pessoas fáceis de serem ludibriadas. Caramba! Que parada isso, hein, cara? Que parada isso, hein? E as pessoas perdendo a oportunidade de ficar em silêncio, né? Na minha opinião pessoal, né? Tem BTC na cueca, Neto. Certeza, man. Ele não é idiota, gente. Mas já vimos que quem fala mal tem mais Bitcoin do que quem fala bem, né? É. Ó, o Gilberto Penteado botou Kiada, XRP, Stellar, IOTX, Hedera estão na minha mira. Boa. Ó, o aprendizado disse que acredita que cripto seja igual às ações na época dele. Concordo contigo. Ucrânia aprende dinheiro, metais e imóveis do grupo que negociava criptomoedas com russos. Fundador da Microgame processa Binance após perder 2 milhões de euros em golpe. Investidores de Bitcoin com foco no longo prazo se mostram resilientes em cenário de forte sell-offs. Off, tá aqui. O pessoal continua firme e acredita no sistema. Empresa BitXL é acusada de calote após promessas de rendimentos com robôs de criptomoedas. Tá aí. Você sabe que tem que tomar cuidado com isso. Banco Central dos Estados Unidos publica estudos sobre Light Network. Importante isso aqui, tem que ler na íntegra também para ficar aí por dentro. Ó, o DJ Luquinha disse ali, ó, mas ele tá certo em uma coisa. BTC não é reserva de valor e desvalorização de valor. O Vivendo de Mundo disse ali, ó, será? E esses caras são de outra época, talvez nem acredite de fato no valor das criptos. E nem precisa acreditar, já são bem-sucedidos. Concordo contigo, né? Mas eles têm sim, cara. São especuladores, Vivendo de Mundo. Com certeza são, tá? Tem lá um negocinho na cueca assim. Boa noite, Marlon. O restante aqui já é... Ah, essa aqui... Ah! Essa notícia aqui já era esperada por nós. Por quê? Hein? Já vou botar aqui, ó. O projeto de lei das criptomoedas sai de pauta da Câmara dos Deputados. Mas a... Mas a... Olha aí como os caras não vão fazer nada. Ano de eleição, gente. Ano de eleição, tiraram a lei das criptomoedas, só volta o ano que vem e olhe lá, vai depender de quem ganhar, tá? Para que isso aqui se mexa novamente. O restante são notícias de ontem. Muitas notícias e notícias boas, tá? Muitas notícias e notícias boas. Vamos à correlação entre S&P e Bitcoin. E agora eu vou transformar em velas aqui também. Para vocês verem. E finalmente, tá aqui. Eita! Finalmente, um dia de glória, né? Está em outra cor, em amarelo. Finalmente um dia de glória. Observem aqui o candelabro de cima em verde é o candelabro do gráfico diário do S&P e o candelabro abaixo em vermelho é o candelabro do Bitcoin
E aqui tivemos um dia de glória para o Bitcoin, que ele descolou do S&P depois da notícia do aumento da inflação da super quarta, tá? Então entendemos que o Bitcoin neste cenário, né? Ao contrário? Não, gente. Maurício, a vela de cima vermelha é do S&P. A vela de azul, a verdinha aqui, é do Bitcoin. Só as cores, tá? Tudo bem. Ah, vocês detalhistas. Ai, meu Deus. Tá bom, tá bom. Tá bom. Eu tiro, eu troco. Vermelhinho em cima e o verdinho embaixo. Troco, troco. Sem problema. Vamos lá. Vermelhinho em cima e verdinho embaixo. Olha que bonito. Pronto, pronto. Nem doeu. Certo? Então, a vela vermelhinha com a seta vermelha é o S&P e a seta verde com o candelabro verde é o Bitcoin. Dia de glória, dia de vitória, tá? Na nossa contagem, desde quando a gente começou a estudar, nós temos, desde quando a gente começou a estudar essa correlação, nós temos estava, né? Estava 3 a 0 para o S&P na correlação. E com essa vitória de hoje, e com a vitória de hoje do BTC, estamos 2 a 0, né? Está 2 a 0 para o S500. Estamos atentos? Tá? Então hoje 3 a 1? Isso. Eu tô descontando do outro, gente. Tá bom? Nossa, vocês entendem mais de futebol do que eu, né? É. Vocês entendem mais de futebol do que eu. 3 a 1, então. Tá bom. Está 3 a 1 para o S500. Maravilha? Marcelo, boa noite, Mister. Tem 70 milhões no 21. Olha isso, sério? No 21 mil? Nós já vamos ver lá. É de ordens, né, Marcelo? Então, vamos para o micro tempo, para ver se estão andando juntos agora. O gráfico horário está ao contrário, observem bem, nítido. O gráfico de 5 minutos. Observem aqui, nitidamente, quando se separaram, ó. Bitcoin para cima, S&P para baixo. E no gráfico do 1 minuto, eles estão, né, separados. Lembra que eu conversei ontem com vocês? Que eles estavam separados e eu perguntei, né, quem ia buscar quem? Se era o Bitcoin que ia buscar o S&P? Ou o S&P que ia buscar o Bitcoin? Será que vocês registraram na estatística que ontem o Bitcoin foi buscar o S&P, tá? Nesse exato... Ontem aconteceu, Paulo Brito. Vamos ver hoje quem vai buscar quem aqui, ó. Ok? Boa. Obrigado, MGR. Boa noite, professor. Manda um salve pros fraldinhas. Forte abraço. Bora estudar. Obrigado, padrinho. Paulo Brito, ontem aconteceu do Bitcoin buscar o S&P e hoje descolou. Agora no minuto, tá nítido aqui no minuto, ó.
Essa seta verde é o S&P e a setinha amarela é o Bitcoin. Estão separados. Vamos ver quem vai chegar aqui. Qual deles vai chegar, vai se encontrar. O Bitcoin desce para procurar o S&P ou o S&P sobe para procurar o Bitcoin? Vamos conferir isso aqui já já. Eu gosto muito disso aqui, é interessante, importante. Tá bom? Vamos. São 9 horas e 29, 21 e 29. Vamos já estudar o gráfico semanal do Bitcoin. Para quem está chegando agora, seja bem-vindo, acompanhe os estudos. Boa noite, Dan Cripto. Eli Hernatsky, como está? Marcos Francisco, Thiago Ferreira. Isso é incerteza em relação ao mercado cripto está caindo? Acredito que esse seja o maior motivo do BTC descolar. Boa, Francisco. As notícias também ajudaram bastante, né? Boa noite, Dan. É sábio estudar. Marcelo. Tá meio ruim, mas desliga o caps lock, né? Paulo Ricardo, seja bem-vindo, né? Ei, Paulo Ricardo. Quando eu lembro de Paulo Ricardo, eu lembro do RPM, né? Seu corpo é fruto proibido. Joãozinho JD, como está? Joãozinho tá meu garoto? Tereza Cristina, a correlação do S500 contra VIX, né? Já vamos ver. Muito obrigado por lembrar. Ontem me pediram o link das divergências bullish. Vou passar para vocês. Aqui o link da divergência, né, encontrada no semanal. Amanhã é fã deles? Boa, Paulo Ricardo. Vamos ver como é que tá. Tá em queda. Ó, provavelmente os dois vão se cruzar. Muito obrigado, Tereza, por me lembrar. Boa, Alexandro. Luiz Felipe. É, mês de Black Friday. Hudson Nascimento, Mister, em correlação a se dar que... Mister, essa correlação se dá na questão da inflação? Digo, como o Bitcoin é deflacionário, o mercado com a notícia de hoje veio se proteger? Exatamente, Hudson. Ainda mais estão dizendo que vai virar commodity, coisa nada fina, né? Tá? Tá aí a correlação do VIX no gráfico de um minuto. Os candelabros vermelhos e azuis são o S&P, tá aberto lá embaixo, ó, tá com delay, tá? Mas está cruzado e o VIX tá ganhando, tá? O VIX tá ganhando do S&P. Ó, no gráfico do 5 é melhor de ver. Observe. Ih, não, estão juntinhos. Teve gap aqui, gente, ó. O S&P ainda vai fechar um gap, tá? Então vai sair na frente do VIX, já. Daqui a pouquinho, o VIX vai estar. O S&P tem que ir lá fechar o gap para poder ficar certo aqui. Tá bom? Só mostrando a correlação que eu esqueci. Quando teve a notícia, aqui, ó. Observem, por gentileza, aqui, por gentileza, na tela. Eu esqueci de passar essa informação para vocês. Antes de ir para o Triple Squen, este aqui foi exatamente na hora em que saiu a notícia da inflação. Observe que o mercado, como vocês gostam de falar, né, literalmente derreteu. Chegou a cair 1,30% o S&P. O mais interessante disso é que o Bitcoin também caiu a mesma proporção. E geralmente o Bitcoin caía mais. Depois que aconteceu essa notícia, ou seja, ela foi precificada, ou seja, precificaram com uma queda de 1,30%. E
o mercado veio devagarzinho. Olha lá que incrível. E o S&P devolveu a descida e agora está precificando novamente para encarar aí o novo cenário com a inflação mais alta, tá? Maravilha? Então tá aqui, depois da notícia. Então, gerou oportunidade de compra, sim. Quando que gerou essa oportunidade de compra? Quando que gerou essa oportunidade de compra? Foi aqui? Vamos lá. O mercado caiu. A oportunidade de compra foi aqui, na seta amarela, ou foi... aqui, na seta vermelha, onde teve a ação da compra depois dessa discrepância no preço. Na seta amarela? Não, Naldo. Na seta vermelha. Obrigado, Luciano. Na seta vermelha, Sidileno. Vermelha pela confirmação, exatamente. Obrigado, Isaac. Seja bem-vindo, né? Então, na seta vermelha, nós tivemos a confirmação do quê? De um fundo. Tá na hora de... Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Um fundo duplo. Aí sim, a gente conseguiu atuar na play, tá? Parece um déjà vu, que eu comprei praticamente no mesmo preço que eu comprei na semana passada. Parece um déjà vu. Semana passada eu tava comprado no 1.050, né? Realizei o lucro lá no 1.200, por aí, e... de novo, estou comprado no mesmo preço, um pouco menos, 1.048 agora. Entrei rubinho na play, hein? Deu para pegar preço melhor. Eu já fiz os scalpings e agora eu estou no day trade do ativo digital. Interessante, muito interessante, muito importante. Vamos ver quem vai buscar quem aqui, tá? Na minha opinião pessoal, é mais fácil o S&P ir lá fechar o gap que está aberto. Cadê o gap? Aqui, ó. No 3792,5. Tá? 3792,5. Tem um gap. É mais fácil ele vir fechar o gap nesse valor. Tá? Então vamos ver se o S&P vai levar aqui enquanto o Bitcoin fica paradinho de lado. Tá bom? Volatilidade ok. Olha que incrível aqui. Depois teve o domínio, né, do S&P e continua dominando o VIX por enquanto. Agora sim, vamos para o triplo squint. Parabéns, Ricardo. Bertoldi. O Anjo Antoniano mandou bem pela manhã. Boa. Francisco Lopes. Isso porque sempre que traço alvos e realizo parciais, me dou bem. E quando não realizo o alvo ou stop, me dou mal. Porque você está fazendo diferente do que aprendeu, Lopes. Continua mantendo a disciplina de executar o método de forma eficiente e consciente. Também, tá bom? Gráfico semanal. Nesse cenário nós temos 2, 4, 6 semanas de queda, com uma queda de 10 mil dólares, 4 semanas de lado. Aqui foram 33 dias nesta faixa de negócios. Caiu 10 mil dólares e cá estamos nós novamente trabalhando aí o semanal com uma semana de alta, uma de queda, uma de alta. E por enquanto, uma semana de queda, já com uma certa recuperação aqui dos compradores. E isso tem motivos, as notícias ajudaram bastante para que isso acontecesse. Vamos ver os indicadores técnicos. O preço, neste momento, está acima ou abaixo da média móvel. O Edson Guilherme botou ali, ó.
Cuidado, cuidado das notícias, se o Flamengo perder é queda. Bobo. Obrigado, Renan. Willame. Abaixo da média. MacD dando toda a letra para nós. Que poderoso indicador técnico, né? No lugar certo, trabalhando certo, num lugar coerente. E o MacD nos dando toda a orientação. A média vermelha apontando para baixo. A média azul perdendo sua força. Então aqui, nós, como as médias estão afastadas, nós já podemos dizer que existe uma exaustão, tá? Neste momento, no indicador. Ou seja, uma exaustão nas vendas, tá? E o histograma MACD, que mede a força entre compradores e vendedores, neste momento está como? Esta barra, ela é maior ou menor que a barra anterior? Boa noite, Harlem. Obrigado pelo like. Menor que a anterior. Significa o quê? Que os ursinhos carinhosos e o Marco Velho, como é que eles estão? Como é que nós vamos imaginar os ursinhos carinhosos e o Marco Velho? A força vendedora dos ursinhos está aumentando ou diminuindo? Está até menor do que o passado, exatamente. Obrigado, Luquinha. Cansados, né? Luiz Charas, como está? Custódio? Jacobelli? Então estão o quê? Botando a mochilinha da Lotus nas costas, né? Ursinho de mãozinha dada com o Marco Velho. Marco Velho com a carretinha na mão, sem combustível. Né? Voltando devagarzinho para a caverninha. Vamos ver se esse urso vai hibernar, né? De fato, no inverno, porque o urso tá solto no inverno. O ursão tá solto no inverno brasileiro, né? Tá? Então, ficaremos atentos aqui, que os vendedores estão ficando mais fracos. E aí consiste, o indicador técnico está mostrando para nós uma divergência bullish classe B, que é retratada assim, ó. Preço andando de lado e o indicador está subindo. Então, isso caracteriza uma divergência classe B. Um pouco antes, num passado recente, nós tivemos aqui, ó, uma divergência classe A, onde nós tivemos o preço em queda com o indicador subindo. Observem bem aqui, ó, tá no gráfico para vocês, ó. Por um círculo azul, para vocês observarem, ó. Indicador descendo, desculpa, perdão, preço descendo, indicador subindo, divergência classe A. Preço de lado, indicador subindo, divergência classe B. Tá? E vamos ver como é que os players e os market makers vão interagir com esse tipo de divergência no semanal. É uma divergência não tão poderosa, mas ajuda bastante aí. Mister, percebemos que já é a segunda vez que está perdendo força o MACD. Sim, a primeira vez, né, que foi quando ficou aqui nessas quatro semanas de lado, ele também estava perdendo força. Porém, esta queda aqui de 10 mil dólares está relacionada a notícias péssimas, ruins. Mas as notícias não foram direcionais no Bitcoin. Foram notícias ruins do mercado global que fez com que essa queda acontecesse. Então, como o indicador é dinâmico, o preço também, a gente se adapta a esse dinamismo. Boa noite, Mister. Quanto maior a divergência, maior a classificação? Sim, exatamente, Samuel. Então, resumindo aqui,
como que está a tendência do semanal pelos indicadores técnicos. Preço abaixo da média e o MACD também está apontando para baixo. Está exausto, mas continua na parte de baixo do gráfico. Então, qual é a tendência do semanal neste momento? Alta ou baixa? Somos 500 pessoas, 307 likes. Capricha no likes. Boa noite, Abzaitrix. Luiz Eduardo Mendes. O Luiz botou ali que comprou 1 bilhão, por isso que está subindo. Vamos, meu garoto. Boa, Paulo L. Mais 1 bilhãozinho ali. José Melos, como está? Tranquilo, né? Em baixa, né? Ótimo. Tendência de baixa para o gráfico semanal. Boa noite, Lacerda. Como está, Lacerda? Como diz o Ronaldinho Gaúcho, né? Estão deixando a gente sonhar, né, Victor? Boa noite, Daniel Tutoriais. Boa noite, Mister. Qual o tempo gráfico mais recomendado para o uso do MACD? O MACD, Daniel, é um rastreador de tendência, né? Por ser um rastreador de tendência, dentro do Triple Screen, ele vai no gráfico para identificar a tendência primária, tá bom? Mister, pode traçar um LTB no semanal? Posso, claro que sim. Vou traçar ela agora. Vou pegar as máximas aqui. Ó, uma retração lá nos 30 mil, de novo, é bem-vinda, né? Olha aqui. Uma LTB bem bonitinha. Tá? Bem bonitinha a LTB. O preço da LTB vai dar lá no último topo que teve, 29, 30 mil. É. Tá bom, Custódio? Vamos ver o gráfico. Pode traçar sim e manter ela ali. Vamos ver o gráfico diário. Olha o gráfico diário, gente. Esse pouso da média móvel. Esse pouso da média móvel. Vamos lá, os indicadores técnicos. LTB dentro da maior? Sim, pode também, que é um canal de baixa, né? Esse aqui que você diz, né, Marcel? Poderia colocar numa resistência na semana passada? Sim, Francisco. Vamos colocar lá no diário. Então vamos ver o triângulo lá no horário, quando chegar lá. Boa noite, Alexander. Como está? Boa. Exatamente, Curi. Noite, Pinto. Grande, pequeno Pinto na área. Maravilha. Tá? Então, tu pode traçar tranquilamente esta LTB e pode traçar o canal de baixo aqui no semanal. Tá bom? Certo? Tá na tela aí para vocês verem. Boa, Samuel. Anderson Passos, meu querido Xará. Já conversamos sobre sim. Celso Network confirma que entrou com pedido de falência. Boa. Obrigado, Anderson. Vamos ver o gráfico diário. Mister, um dado interessante. Hoje houve uma segunda maior venda a mercado em um período de 15 minutos da história do BTC. Foram 153 mil BTCs vendidos no momento da notícia. Boa, muito obrigado. A resistência vai dar no 29 mil, exatamente, Luiz. Boa, Silveira. Gráfico diário. No gráfico diário, o preço está acima ou abaixo da média móvel? Tocache e RSI são a mesma coisa? Eles têm a mesma função. E Flávio Pacheco, estocástico e RSI têm a mesma função.
Mas não são iguais. As contas para fazer são diferentes, mas a função é a mesma. Preço abaixo da média. Como que está o estocástico? O estocástico, nesse momento, ele está comprado, vendido, sobrecomprado ou sobrevendido? Mister, caso define o BTC como commodity, pode subir ou descer? Então, meu garotão, não sei te dizer. O preço desconta tudo, né? Por isso que nós somos vigilantes do preço. Tá, Cesário? É. Mister, no Market Cap, o SDC Dominance está testando a LTB no diário. Se romper para baixo, dá força para o BTC e as bolsas mundiais. Obrigado, planejados. O estocástico está comprado, gente. Tá? Comprado. Quando as linhas se cruzam... Cruzou, tá, virou para sobrevenda, vendido, comprado, vendido. Então está comprado neste momento, tá bom? Comprado. Maravilha? Pessoal, eu peço perdão às pessoas que estão vendo outros ativos digitais, que está subindo e tal. Eu até estou lendo, tá bom? Mas eu não posso parar as explicações, senão nós perdemos o raciocínio lógico, tá? Já me pediram ali para ver coisas ali de altcoins. Eu até tô lendo, mas não tem como sair do que eu tô explicando agora, parar o que eu tô fazendo para fazer outra coisa, tá bom? Peço que tenham paciência e tranquilidade e que de preferência estejam em harmonia com os estudos neste momento. Então, como nós temos o preço abaixo da média móvel e o estocástico comprado, esses indicadores estão convergentes ou divergentes? Daniel José. Mister, quando o BTC chegar na resistência no diário, provavelmente vai ter mais muitos ursos na área. Vamos ficar de olho, José. Vamos sim. Eles estão divergentes. Obrigado, Cláudio. Estão divergentes. E essa divergência, então, diz o seguinte. Como um está apontando para um lado, outro está apontando para outro, qual é a tendência do gráfico diário? Alta, baixa ou faixa de negociação? Obrigado, Samuel. Penido. Equador Sem Limites. Faixa de negociação. Então, o que que é proibido fazer? Quando nós estamos em uma faixa de negociação, eu brinquei agora, vamos ver. O que é permitido fazer quando estamos em uma faixa? O que é permitido fazer? Isso, eu tava brincando, fiz o contrário com vocês. É permitido comprar e vender quando boa, Bill Gates, ficar olhando foi boa, né? Hoje quando o preço for para o suporte, vamos comprar. E quando o preço for para a resistência, vamos vender. Então aconteceu aqui. Aconteceu, ó.
uma compra, uma venda, uma compra, uma venda. E neste exato momento, o que está acontecendo? Compras ou vendas? Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não? Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Aceite, é de coração. Então, pelo gráfico diário, o preço tocou no suporte, engolfou, gerando compras, tá? O filtro, pelo gráfico diário das compras, o filtro de entrada pelo gráfico diário das compras é o gráfico semanal, é o gráfico mensal ou é o gráfico de um minuto? Ou nenhum dos três. O filtro de entrada é no gráfico mensal, semanal ou no um minuto? Ou nenhum dos três. Nós já vamos chegar no intraday. Ninguém acertou. Semanal, não. Um minuto também, não. 10 minutos também, não. Thiago acertou. Grande Thiago, aluno da Academia Lotus. Aluno da Academia Lotus. Operação de swing trade. Então vamos lá, Renan. Bom, Alexandre, obrigado. Gráfico de 60 minutos para o seu filtro de entrada na operação, tá? Vamos para o intraday. No intraday, opa! Lá vai o Bitcoin já cutucando lá a máxima, mas nós vamos estudar o diário primeiro. Ver os níveis de suporte e resistência, tem muita linha no gráfico, muita linha. O que nós vamos fazer aqui com esse monte de linha? Nós vamos colocar mais linhas. Vamos? Vamos botar mais umas linhas amarelas no gráfico. Povo amado desta sala maravilhosa. Vamos colocar mais linhas no gráfico. Vamos lotar o gráfico de linha. Não? Vamos tirar tudo. Vamos tirar tudo fora. E vão fazer novos estudos. Remove tudo e faz de novo. Ufa! Ufa! É. Gráfico limpo. Gráfico limpo. O professor tá aí? Pessoal, uma salva de palmas ao professor Emerson Antunes. Poderoso. Passando live neste canal, né? O professor Emerson Antunes está aí. Uma salva de palmas a ele. Façam menção a ele. E passem palavras de positividade e de consideração e de reconhecimento ao nosso querido professor Emerson Antunes. Passem, por gentileza, ele merece. Façam menção, usem arroba. E também passem para eles palavras de reconhecimento e carinho por uma pessoa maravilhosa que é, fomentando novas culturas para os brasileiros. O Ângelo Toniolo também, hein? Toniolo deitou e rolou hoje de manhã. Deu trade hoje à tarde, Emerson. Também deu trade, que eu estava acompanhando. Boa noite, Michael. Boa noite. Meus parabéns por nos proporcionar esse conteúdo gratuito, que muitos vendem. Já faz 2 meses que todo dia te acompanho e está ajudando. Estou juntando dinheiro para fazer a aula. Boa, man. Parabéns. Vamos lá no gráfico diário, então. Primeira coisa que nós vamos pôr aqui, neste gráfico, já vai ser a média aritmética, tá? Muito bem, eu pergunto a vocês. Quem está aqui pela primeira vez, coloca eu no chat.
Patrick Rosa, Luiz Eduardo, Grande Cláudio, desde que tudo era mato, né? Muito bem, neste cenário que nós estamos em faixa de negociação, tá? Nós vamos usar uma média aritmética para termos o consenso do preço da faixa, tá? A média aritmética já tem um valor. Nós estamos no período 27. O que que isso significa? Que nós estamos há 27 dias com o preço subindo. Estamos há 27 dias com o preço descendo. Ou nós estamos há 27 dias com o preço subindo e descendo. Olha o cutuco lá, hein? 20.388. Eu vou arredondar. Vou botar 20.390. E vamos escrever aqui nossa média aritmética para que a gente tenha aqui o consenso do preço. Eu já conversei com vocês. Quando nós estamos perto da média, é para operar? Quando nós estamos próximo da média, é para comprar? É para vender? Ou é sábio assistir? A média funciona como um ímã. Então a gente tem que esperar o quê para operar? Quando a gente tem esse cenário. Exatamente, Charas. É sábio assistir, gente. Exatamente. Para vocês não fazerem bobagem aí e sair apertando o dedo de qualquer jeito, tá? É sábio assistir. Pra trás, macaquinho! Pra trás! Muito bem. Vamos ver agora nossas variáveis do dia anterior. A máxima eu vou deixar de média aritmética. O fechamento é igual à abertura. 20.218 é a abertura. Boa. E temos a mínima do dia anterior. E já vamos ver a amplitude entre máxima e mínima. A máxima foi 20.340 menos 18.900. Voltamos já. Percebendo que o volume diminuiu de tal forma que a gente tinha, nós tínhamos no passado uma média de amplitude de 2.500 dólares. E agora nós estamos com uma média de amplitude de aproximadamente aí 1.500 dólares. Então quando a gente tem uma média dessa, um valor desse, já é muito bom para que a gente possa fazer aí scalping e day trade, tá? 1.440 dólares a nossa amplitude do dia anterior. Aumentou o volume e vamos ver como é que os market makers vão se comportar aqui. Já vão levar rápido esse preço lá para a casa dos 21.500 dólares, que nós já vamos ver. Nós já temos então no gráfico três linhas, tá? A primeira linha é o preço da abertura. A segunda linha é a média aritmética de 27 dias. Olha o preço cutucando ela e não leva. Cutuca e não leva. Cutuca e não leva. Ela é importante ali. E nossa terceira linha é a mínima do dia anterior, que já é o quê? A mínima é o nosso suporte imediato, suporte número 1. A abertura é a nossa linha d'água, que a gente chama. É o consenso do preço do dia. E a média aritmética é o consenso do preço de 27 dias, que está funcionando nesse exato momento. A média aritmética, nesse exato momento, está funcionando como suporte ou resistência? Essa é a pergunta que vale R$1.000.000. Parabéns, Luiz. Boa, resistência, né? Boa, Lilian. Crypto Day, Crypto Today, Crypto Day.
Resistência, tá? Observe que o preço tocou nela mais uma vez e não levou. Olha lá. Tocou nela e não levou. Já voltando para a abertura rapidamente. Tá? Tá tendo volatilidade aí. Maravilha? R$27. Essas duas velas aqui, ó. A gente não colocou na contagem. Essas duas, ó. Nós contamos a partir dos fechamentos, tá? Esses fechamentos aqui, ó, foram lá em cima. Mas se você botar dois dias a mais, o valor não vai ser muito diferente para quem colocou ali. Alexandre, vamos colocar lá para ver quanto que fica. Não fica tão diferente não, tá bom? O que é consenso de preço, é uma média, né? Ah lá, não mudou muita coisa. Na verdade, o valor é o mesmo. Olha lá, deu o mesmo valor, gente. Resistência, William. Obrigado, Marcel. Na descrição do canal contém links de estudos e plataformas que o Mister usa. É sábio ler. Boa, Marcel. Obrigado, Tata. Ricardo Clipe, não. A operação do Marubozu não teve sucesso, tá? Não, senhor. Mercado voltando para abertura, voltando para 0x0 aí. Vou deixar de 27 para justamente desconsiderar aquelas duas lá como a gente vinha fazendo. Muito bem, a partir disso já temos um suporte, que é o 18.900, vai ficar esse mesmo. O próximo suporte é os 18.400, que é justamente o que, que eu vou fazer aqui, ó. Eu posso pegar essas duas mínimas, dividir ela por 2 e ter a média aqui. Eu acho que vou fazer isso que é melhor para a gente ter um suporte decente aqui. Pelas mínimas. Mínima, 17.588. Mais. 17.915. Dividido por 2. 17.750, tá ótimo. Então aqui nos 17.750 nós temos mais um suporte de preço aqui, tá? Calculado pelo consenso de duas mínimas do senhor mercado deprimido. Pronto, ficou muito melhor posicionado assim. Então nós temos suporte 1 a 18.900, suporte 2 a 17.750. Esse suporte 2 foi encontrado pegando as duas mínimas desses dois candelabros, dividindo por 2 para ter a média dele. Lá na parte de cima, nós já temos vários lugares que o preço tocou, né? Com mais facilidade a gente consegue colocar a resistência. Nós temos aqui ela a 21.500 dólares, foi onde o preço tocou várias vezes neste cenário. Várias vezes, várias. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes o preço chegou a 21.500, depois voltou a queda. Depois disso tem outra resistência, onde a gente cravou, né? Uma linda de uma operação, quando o preço chegou a 22.500, rejeitou a resistência, insta-venda, na rejeição da resistência dos 22.500 dólares. Tá? 19 mil? Já tá lá aí, Victor. Era os 19 mil ontem, né, man? Hein, Victor? Era os 19 mil ontem. Agora baixou para 18.900, que é a mínima do último movimento, tá? Mesmo assim, observe que isso aqui tudo é uma região de preço, meu estimado Jedi. Você sabe disso. Colocar a 19, colocar a 18.900, 18.800, é uma região de preço. A gente interpreta dessa forma. Não existe preço absoluto. Quando eu traço a linha no gráfico, toda a linha que eu traçar no gráfico horizontal, ela tem uma margem, que é a discrepância do preço, gente. Então ela tem sempre essa margem aqui que eu estou traçando para vocês, ó.
Eu enxergo as linhas de suporte e resistência assim. O alvo do Marubozu era 19? Era 19, Victor? Se era 19, deu boa. Se o alvo do Marubozu estava nos 19 mil dólares, então deu bom o Marubozu, tá? Eu falei pra vocês que eu não fiz esse trade, gente. Não fiz esse trade. Eu preferi me abster dessa operação, esperar a notícia, tá? Para depois atuar. Então, como eu estava sabendo da notícia, eu fiquei líquido. O put on the wall. Literalmente. Por quê? Porque eu aprendi com um certo professor, uma tal de academia Lotus, estudando, né? Que no módulo 3 está aqui. É uma coisa muito importante que foi passada para os alunos. E por isso que eu peço e digo que é muito importante reler os módulos, né? Porque o processo de aprendizado, ele consiste de repetição, né? Certo? Concorda ou sem corda? Você aprende uma vez, aí se repete, se não repetir mais, hein? Então observem aqui na tela do Mister. Escrevam no chat. Escrevam no chat. A letra H, toda ela, escrevam no chat. Nós já vamos ler em voz alta para todos. Ficar de fora na abertura do mercado, na abertura dos mercados, no fechamento e nas notícias. Tá. Me expliquem, vocês têm que ter a capacidade de me explicar por que nós ficamos de fora, líquido, bundinha na parede, dedo no nariz, é sabe assistir quando? Na abertura dos mercados, por quê? No fechamento do mercado, por quê? E nas notícias? Ao vivo, o curioso Robson. Boa noite, as aulas particulares são gravadas? Não, né, man? São ao vivo com o professor. Aula individual ao vivo. Aluno e professor. Obrigado, Nilman. Está entendido isso? Gostaram dessa informação? Se está entendido, põe entendido no chat. A volatilidade é muito grande para prever o comportamento do mercado. Por isso que existem as estratégias, né, Thiago? Fica volátil. Instabilidade. Alta volatilidade. Boa. Gostaram? Eu também gostei. Entendido também aqui que quando você traça uma linha de suporte e resistência, existe a... quando você traça uma linha de suporte e resistência, existe a range, né? A margem, tanto para cima quanto para baixo. Boa noite, Mourão. As aulas são comigo, sim, Robson. Miss, quando eu vou para São Paulo? Não sei ainda, Vini. É bastante coisa, né, Nivaldo? Tá?
Tá bom de suporte à resistência? Tá excelente. Excelente. Então, quantos suportes a gente tem? 2. Quantas resistências a gente tem? Quantas resistências? Resistências, perdão. Suporte tem 2. Resistência tem quantas? 3. 3, Renan. Obrigado. 3 resistências, 2 suportes a acompanhar, tá? O preço está testando uma resistência. Depois a gente vai ver como interpretar e andar com ela ali. Olha que interessante agora no gráfico de 60 minutos. Olha o gráfico de 60, aplicação básica da análise gráfica e clássica. Olha que interessante. Ele vai, vão levar, se liga no move aqui, ó. Se liga no move, galera. Aqui comigo, por gentileza, ó. Lá em cima, ó. No 22.500. É topo ou fundo? Obrigado, Flávio. Leonir, verdade, mister. Eu entrei hoje no mini índice, coisa de segundo. Fui estopado e depois foi ao meu favor. E até muito mais em segundos. Essa regra de ouro... Verdade, pena que não sabia. Boa, Leonir. É topo. E aqui embaixo, na outra seta, na seta vermelha, é topo ou fundo? É fundo. Então o que que nós temos entre a máxima e a mínima? Uma onda número 1 de impul. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Impulsão. Maravilha. E da mínima do movimento da seta vermelha até o preço atual, que onda que a gente tem? Uma onda 2 de... Captei vossa mensagem, impalpável guru. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! Onda 2 de retração. O que que nós temos que colocar aqui então, de forma sábia e inteligente? O que que vem para a tela então para nós? O amiguinho do Elliot, né? Quem é o amiguinho do Elliot? Quem é o amiguinho dele? É um tal de Fibonacci, né? Nós vamos colocar Fibo da máxima para a mínima, né? Que é a maioria das plataformas, 90% das plataformas, você vai colocar Fibo da máxima para a mínima. Mas no Vector é ao contrário, tá? O Fibo, a régua de Fibo vai de baixo para cima. Lá vai ele romper. Olha o 400 ali. Vamos botar Fibonacci aqui para acompanhar essa movimentação do preço. Olha que delícia isso, tchutchuco. Vai nascer mais uma resistência aí. A primeira estão levando. Estão levando a resistência, vai virar suporte. Olha a meiuca de Fibo. Delícia. $20.900 é o preço a bater. São $500 até lá. Vamos levar. Vamos levar lá no 20.900. Vamos levar no 20.900. É a meiuca de Fibo. Se cutucar no 700, já segura, hein? Vamos levar lá. Tá com força. 10 e 18. Mercado comprador. Já colocamos Fibo. Já colocamos a resistência. Agora,
Me digo a vocês, nós temos 2 suportes e 4 resistências. Por que que no cenário dos 60 minutos vem mais uma resistência? E por que que nós temos mais resistências do que suporte? Por que que nós temos mais resistência do que suporte? Porque está subindo ou está descendo? Ó, o Emerson Antunes ali, ó. Live para membros já está programada para sexta-feira. Aprofundaremos os conhecimentos em estruturas de preço e volume de Richard Wyckoff. Sexta, dia 15, às 13h30. Pessoal, presta atenção. Todos os membros Padawans e Jedi têm encontro marcado para quem é membro Padawan e Jedi com o professor Emerson Antunes nesta sexta-feira, dia 15, à 1h30 da tarde. Tamires, Tata, moderadores, por gentileza, copiem o que o Emerson colocou no chat para que a gente possa estar divulgando aí uma live poderosa e exclusiva para membros Padawans e Jedi. Então, 2900 é entre 50 e 61 de Fibo. E preste atenção. Se porventura o preço romper os 61,8% de Fibo, nós vamos ter um fenômeno. Vamos. Agora vocês gostaram do fenômeno, fala aí. Se porventura o preço romper o 61 de Fibo, nós vamos ter um fenômeno. Que fenômeno será? É um fenômeno. Tô comprado sim, Marco Antônio Magalhães, mas já tô comprado há um tempo, né? É. O chapéu da bruxa invertido. Exatamente. Vamos ter topo duplo e vamos levar o preço até os $22.500. É o nosso cenário. Eu vou botar aqui o chapéu da bruxa para vocês terem aí e verem que qualquer semelhança é mera coincidência. Vou virar o chapéu do avesso. Olha aí. Dá uma olhada no gráfico. E dá uma olhada no chapéu. É uma analogia apenas de forma figurada aí, para que vocês tenham uma didática, né? Que acabou ficando famoso esse tal chapéu. Exato. O Ethereum sempre acompanha o Bitcoin? Não. Cada ativo é estudado de forma individual, porque cada ativo tem suas peculiaridades, tá? Certo? Gostaram do estudo? Gostaram do estudo? Vale uma notinha? Vale uma notinha de 1 a 5 para esse estudo maravilhoso de análise gráfica e clássica. E tudo que está sendo estudado aqui tem 100% de acerto. É isso? Confirme, por gentileza. Se tudo que a gente está estudando aqui de análise gráfica e clássica tem 100% de acerto, não erramos nenhuma. Qual é a taxa de acerto deste tipo de estudo? Obrigado. Vale like também, hein? Vale nota 5, vale like. Dá para chegar aos 500 likes rapidamente aí. São 22 horas e 22 minutos. Estão abrindo aí os portais da prosperidade, da abundância extravagante em nossa vida. De acerto tem este tipo de estudo, tá bom? Maravilha. Agora eu vou perguntar para vocês. Aqui, nesta seta, aqui embaixo, é topo ou fundo? Aqui, ó. Aqui, topo ou fundo? Rafa da Hornet, quanto tempo, Rafa? Carlos Vasconcelos. Maravilha, muitas pessoas novas. Obrigado pela presença, pelo carinho. É fundo. E lá em cima, aqui, ó. É topo ou fundo? Aqui, nessa seta. De quebra, você leva um Rider se responder errado.
Raider Rosinha, dê férias para os pés da sua namorada. Vá de Raider. Raider e você, tudo a ver. Olha lá quem botou topo. William Aurélio, topo, Aurélio? Tereza Cristina também, Tereza. Eita, Diogo Brasil também, Diogo Brasil, é topo? Mas, vocês, cara. Topo dos deuses, Rafael Kleiner também é topo? Mas, vocês, cara. Pessoal. Quem respondeu topo, leva de presente este Raider maravilhoso. É. Não é topo aqui, povo amado. Por um motivo muito simples. Não parou de fazer máximas. Continua renovando máximas. Tá? Então, para confirmar um topo aqui, precisa parar de fazer máxima e fazer uma nova mínima. Isso não está acontecendo. Fernando Pérez, segundo a Dilma, quem acha que é topo, dobra isso topo. É. A abertura está no 20.218, Lilian. Obrigado, Ribeiro. Maravilha. Tá? Vamos para o gráfico do 10. O pravio é a máxima. No gráfico de 10 minutos, observe. Olha só. Se você não vê o futuro como está aqui, eu vou perguntar a você. Gráfico do 10. Não tem um futuro. Vou perguntar, é topo? Presta atenção. Mariane Sampaio, seja bem-vinda. Como está? Vai subir devagarzinho, Mariane. É. Não é topo. Vou abrir mais uma vela. Essa vela vermelha parou de fazer máxima. Parou de fazer máxima. Mas fez nova mínima em relação à vela anterior? Sim ou não? Não. Então não é topo. Olha que incrível isso. Aí muita gente vende aqui achando que é topo, né? É, aí toma stop, de graça, quer ver? Vendeu? Olha lá, mercado. Renovou máxima. Uau! E agora, né? Chora? Chora o stop aí. O caçador de topo que não é topo. Vou perguntar de novo. Essa última vela aqui. É topo, então? Essa aqui. Olha só, para vocês tem que ver a interpretação correta da movimentação do preço, para não fazer bobagem. Também não. Vamos ver. Próxima vela. A vela depois da verde. Não fez nova máxima, mas também não fez nova mínima. Então, é topo? É topo? Mas, agora acertamos. Agora a gente achou o topo, vamos vender. Achamos o topo, vamos vender? Não tem achismo, Luiz? Não? Tá bom, então. Se vocês dizem, eu acredito. Vamos seguir, então. Então, vamos lá. Vou abrir mais uma. Opa. E agora? E agora, José? E agora?
O que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer e te querendo. Eu vou tentando me encontrar, vou lhe perdendo. E aqui, será que é topo? É topo? É topo? Sim ou não? Vocês têm que... Isso aqui tem que estar dominado na mente para não fazer bobagem. Gente, olha a movimentação do preço. O preço desconta tudo. O preço desconta tudo. Mínima maior. Cuidado com as pegadinhas, cuidado para não fazer bobagem, não ficar tentando achar topo, espera as confirmações. Vamos abrir mais uma vela, tá aí. Aí o cara vendeu, ele vendeu e tomou outro stop loss. Tá aí. Vendeu aqui? Stop. Vendeu de novo? Stop. Por quê? Por que que ele tá vendendo e tá tomando stop? Porque o mercado está subindo ou descendo? Obrigado, Tucano. Petinga. Então, se o mercado está subindo, é mais fácil comprar ou vender, gente? Macaco Trade aqui, galera. Parem de ficar tentando achar topo e tomando stop de graça. Prestem atenção na origem da movimentação do preço. O preço vem de uma tendência em alta, subindo. E quando ele está subindo, é mais fácil comprar do que vender. Exatamente, Rogério. Tá? Obrigado, Leal. Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Nós só vamos ter vendas quando o mercado formar isso aqui, ó. Ele está formando esse cenário. Nós vamos ter vendas quando nós tivermos o quê? Topos ascendentes. Topos estratosféricos, topos dinâmicos, topos excêntricos, hein? Vai ter vendas quando a gente tiver o quê? Topos descem, em média 17 períodos, Cláudio. Mister, qual a média seria interessante colocar no tempo de 10 e 60? Média de 17 e 72. E vou de baixa. Isso, topos descendentes. Obrigado, Johnny M. Negócios. E vou de baixa. Boa, topos descendentes. Diogo Durante. Então, no caso, posso entrar comprado agora? Hey, man! Diogo Durante. É a primeira vez que eu falo seu nome e sobrenome nesta live. Há quanto tempo você vem acompanhando a gente? Fala pra nós, Diogo.
Fala, meu garotão. Uma semana mais ou menos? Em algum momento, você viu a gente falar que era pra comprar agora, já? Não, né, man? Não, man. Vamos aguardar? Nós estamos estudando? Tá? O que o mercado está formando aqui? Fundos ascendentes? E gerou o que aqui para nós? Um canal de... Vamos chegar a 500 likes. Um canal de... alta. E onde está o preço em relação ao canal? Ele está na parte de cima do canal, no meio do canal ou na parte de baixo do canal? A nossa preferência por compras em um canal de alta é quando o preço toca na parte de cima do canal? É isso? Nossa preferência por compras, então, é quando ele toca aqui em cima, na parte de cima do canal? A gente compra a parte de cima do canal? Ou nossa preferência por compras está quando o preço ele toca na parte de baixo do canal? Como que é essa história aí? Boa, Fernando G. Como está, Fernando? Boa, Galvão. Nicolas Borba. Tá lá influenciando o garoto. Então, Diogo Durante, tá respondido a tua pergunta, né, minha? Obrigado por estar com a gente já uma semana. Quem está com a gente aí há pouco tempo, coloca aí. Quem está há menos de 30 dias, coloca aí mais ou menos aí quanto tempo você está com a gente. Quem está há menos de 30 dias... Obrigado, Games. Boa, Fábio. Boa noite. Como está? Thiago Klemps. Tranquilo, man. Importante que chegou. Ó, o Eric Gomes chegando aí. Victor Arthur abriu uma venda a 20.428. Boa sorte, man. Boa sorte. O Raider rolando solto. Pessoal, muitas pessoas novas, ó. Recepções essas pessoas, deem as boas-vindas a essas pessoas. Cauê Albarnaz, Games Immobile, Leia Gomes, Flávio Pacheco, o Israel já está com a gente um mês, Otávio Miranda, 2 semanas, Paraguai, Ave 15 dias, salve salve fraldinhas, Gustavo Pilon comigo desde que tudo era mato, agora nos ativos digitais, Patrick Rosa 20 dias, boa. Mesion, olha aí. Petinga, muitas pessoas novas, ó. Deem boas-vindas a eles. E eu gostaria que vocês passassem para eles como que é a live e o processo do aprendizado. Valesca Zavatti, menos de 30 dias, melhor do que quando cheguei. Boa, Valesca, seja bem-vinda. Luciano DS, Mesion, é o Vini. Vocês que estão aqui há bastante tempo, passe para essas pessoas que estão agora como que é o processo de aprendizado, que tem que ser calmo, tranquilo, sereno, ter paciência, lembrar que a primeira vez dói e é bom, depois só é bom. KNK3, desde que tudo era mato. National Designer, Paulo Régio. Anderson Chalfun, 60 dias já, Anderson, 2 meses. Rafa da Horn, primeiro dia, seja bem-vindo. Leonardo Lende. Abizai. Desde abril, Silveira. Mister, com relação às aulas, aprendendo cada vez mais. Obrigado, estava 3 meses só assistindo. Vai valer a pena, com certeza, com certeza. Obrigado.
O Luiz está a 1:02:03,27. Thiago Klemp, chegou a tua camiseta do Macaco Trader, Thiago? Manda a foto pra nós, tá bom? Mister, meio preocupado, acabou a energia elétrica no sábado e deu pau no meu HD. Tinha umas informações importantes de cripto. E, Fernando, tem que ter backup, né? Obrigado, Cauê. Pra galera nova, participem diariamente dos estudos que o resultado vem. Concordo. FT Games, tranquilo, tá? Então é assim, ó. Esse é um tipo de live para quem está chegando agora, que não é uma live que vai resolver sua vida em 5 minutos, 10 minutos, ou até um dia ou dois, tá? É uma live para sua mudança de dentro para fora e requer que você esteja conosco como uma sala de aula. E o like, por exemplo, é a sua chamada. Quem dá o like é a chamada. Opa, estou presente aqui nesta aula maravilhosa. O AMB está nos Estados Unidos. Que horas são aí, AMB? 2 semanas, Luquinha. Ó, Cristiano, boa noite, Mister. Vi uma publicação em uma conta no Twitter que a Celsius avisou aos regulamentadores americanos que vão pedir falência. Procede a informação, Christian, o dinheiro eles não têm mais, tá? Então isso não vai afetar o mercado, tá bom? Dinheiro eles não têm mais. O Marco Dimas botou ali, ó, cada dia que passa aprendemos muito, principalmente a tratar a ansiedade. Quais são as coisas que vocês estão melhorando? Coloquem no chat. Ansiedade. Quais são as coisas que vocês estão melhorando? Ansiedade, falta de disciplina, medo. Ansiedade, falta de disciplina, medo, gerenciamento de risco. Pararam de rasgar dinheiro, definitivamente, né? O que mais? A interpretar e ler o mercado de forma gráfica e clássica, né? Swift, o Smith, há 2 semanas. Bill Gates, há 4-5 meses. Boa noite, Marcos Vinícius. Obrigado, Anderson. Estamos juntos, né? Ganância, né? Obrigado, Idelic. Esse grupo indoor aí, Idelic. Emocional, confiança. Ó, medo, Rubinho, mão de alface. É, Petinho, não tem mais dinheiro. Não vai fazer mal nenhum, né? Partir de RAM para macaquinho. Obrigado, Renan. Desde 2017, Freitas. Seu lindo, maravilhoso. Vamos, ET. Obrigado, Leudo. Mister, o link agora é a forma da chamada do YouTube para os vídeos. Olha aí, ó. Cadê o volume para levar, né, Alisson? Ó, o Rodrigo Leão aprendeu de como devo operar com stop. Parabéns, comportamento, né? Luiz Chara chegou em dezembro, aprendo muito sempre desde então. Só quem é de lá, né? Parabéns, gente. Então, o pessoal novo que está agora há menos de 30 dias, observem aí como a mudança ela acontece. Sabe por quê? Porque mudar é simples e agradável. E o estado natural do universo é a mudança. Nós estamos em constante mudança. Então, tenha sempre isso em mente e repita em voz alta e clara para você. Mudar é simples e agradável. Coloque em caixa alta no chat e fale em voz alta. Mudar é simples e agradável. O estado natural do universo é a mudança. Portanto, mudar é simples e agradável. Tá bom? O Luquinha tá querendo entender o Marubozu. O Marubozu já tem vídeos, 2 vídeos, né? Obrigado, Crypto Clube. Katia Coach, boa noite, Mister. A partir da turma presencial em setembro, pessoal, no Rio de Janeiro, em setembro, vai ter um presencial lá no Rio de Janeiro, no Crypto Clube. E haverá 3 vagas para cadeirantes por turma. Quebrando barreiras aí, o Crypto Clube mais uma vez inovando e trazendo aí a oportunidade para quem tem aí as suas deficiências, né? Que possa estar dentro dos estudos. Olha que bacana, 3 vagas para cadeirantes, tá bom? Não, não se fala mais deficiência, não sei como é que fala, gente. Me ajudem aí para que eu não fale bobagem. Não é deficiência, né? Me ajudem, como que fala?
Boa, Daniela Viegas. Viegas é de que origem, Daniela? Boa, Fábio. Victor Arthur, você não leva em consideração o mercado Max, está em tendência de baixa? Victor, chegou agora, né? Se chegou agora, tem que assistir a live desde o início, né? Boa, Renan, lá de Curitiba. Portador de necessidades especiais. PCD, portador de necessidades especiais. Tá ótimo. Maravilha. Obrigado, Leandro. Boa. PCD. Perfeito, então. Bom para eu saber. O que é PCD? Obrigado, Tata. PCD, pessoa com necessidade especial. Tá. Maravilha, é o termo atual. Mister, depois vou mandar minha foto que ganhei da camisa do Crypto Clube. Manda sim, Delic, lá no e-mail. Vou fazer um tour pelo Brasil com aulas sim. Já tive este prazer no passado e vou ter novamente. Abizai, o sorteio vai ser na próxima live que o Mister fizer de membros. Vai ter o sorteio das aulas sim. Pessoal, quem é membro Padawan e Jedi vai participar do sorteio aí de aula particular. 15 minutos para fechar a vela do 60. Vamos ver o Ethereum. E já vamos ver o destaque. Está em beta buzz. Sua imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Estão me ouvindo bem? Será que cabe 500 likes aí? Obrigado, Aurélio. A computura com o Fabrício, o grande Fabrício, seu lindo do limitação, né? Ó, o Flávio Pacheco, meu filho é cadeirante, o correto é PCD. Boa. Ó, o Crypto Clube já botou lá, ó. Também sortearemos uma camiseta do Crypto Clube. Pessoal, além então do sorteio da aula particular, o Padawan e Jedi também vai ter a oportunidade aí dentro do sorteio de ganhar uma camiseta do Crypto Clube. Marcos Saguin, fala mais sobre o conteúdo que tem nos membros. Então, membros Padawans Jedi tem um pouquinho a mais do que tem aqui ao vivo. De segunda a sexta, Marcos. Tá? Esse pouquinho a mais que tem aqui, eu tenho que pedir para os próprios participantes da live. Eles vão saber falar melhor, tá? Da relevância do conteúdo das aulas de domingo. O diferencial é que nós temos também outros professores que dão, que também vão, agora em breve, já fazer as aulas para os membros Padawans e Jedis. Vitória, Espírito Santo, Edmilson. O sorteio, Rodrigo, será quando eu fizer a apresentação de novo da live de membros, tá bom? Maravilha. Vamos ver o Ethereum, então. Olha o Ethereum bonito, pomposo, elegante do Mister. Tô compradinho no 1048, hein? Tô comprado no 1048. Compradinho aí no Ethereum no 1048. Essa compra foi feita quando? Quando? Hoje, depois da discrepância de preço. Rafael Alex, qual plataforma você usa? Vector, Binance. Tá bom? E vamos deixar rodar. O scalp já foi feito, tá? O scalp já foi feito. Por enquanto, nosso resultado está aproximadamente deste tamanho. Ok? As ordens abertas são as saídas parciais. Maravilha? Deixa andar.
deixa andar, tá? Já tem as saídas parciais ali, caso o preço volte. Boa. Muito bem. Gráfico diário do Ethereum. A primeira coisa que a gente tem que colocar nesse gráfico é o quê? Um círculo, uma viagem estratosférica, quem sabe um quadrado. O que nós temos que colocar aqui que é importante nesse gráfico do Ethereum para começar? Um pentágono. Hoje eu tô assim, ó, hilário com vocês. Vamos começar com o nosso... A primeira coisa aqui vai ser o quê? Suporte e resistência, tá, tudo bem. Mas, bandeira do Brasil. Temos que colocar aqui o quê? A média aritmética, gente, primeiro. É, vocês. 27 dias. Olha o preço cutucano! 1.132 dólares. Primeiro nível. Depois a máxima, mínima abertura e a média. Boa, Cauê. Média aritmética está em 1.132 dólares. É a nossa resistência de preço. A primeira bateu a máxima 126, não levaram lá. Agora sim, nós vamos colocar o quê? As variáveis do dia anterior. São elas: o fechamento, a máxima e mínima. Só que o fechamento é igual à abertura. Pronto. Essa máxima eu vou tirar, porque ele já rompeu a máxima do dia anterior. Então fica a média aritmética como resistência imediata, tá bom? Suporte no 1.005 dólares, resistência já nos 1.132 dólares. Esses são os nossos dois níveis, por enquanto, um de suporte e um de resistência. Nosso próximo suporte vai estar o quê? O que nós vamos fazer para encontrar nosso segundo suporte? Vamos pegar as duas mínimas do senhor mercado deprimido. Vamos somar, dividir por 2, para ter esta média desse suporte. Calculadora. Mínima 880 e a outra mínima 935. 880 mais 935 dividido por 2, 907. Está aqui então. A 907 dólares, nosso segundo suporte. Pronto. Suporte 1, 1.005 dólares. Suporte 2, 907 dólares. Definido pelos níveis de preço dessa região. Resistência. Nós temos uma resistência poderosa aqui nos 1.250 dólares. E essa resistência já gerou oportunidades de compra. Ou oportunidades de captei vossa mensagem, impalpável guru. Ai, ai, muito legal. Que eu faço de propósito, cara. E vocês estão espertos. Neto Ferreira, Mister, achei curioso você alavancar 10 vezes. Pensei que nunca alavancava. Já ouvi você aconselhando operem com o próprio dinheiro que vocês têm. Exatamente isso, né? Eu estou operando alavancado com o dinheiro que eu tenho para aguentar de perda, Neto. Exatamente.
tá bom? Aproveitando que tá barato. Mas a recomendação é não operar alavancado, a não ser que você tenha muita consistência e seja um especialista em operações de compra e venda, cara. E tenha um gerenciamento de risco poderoso e tenha disciplina para respeitar o gerenciamento de risco, Neto. Continuo recomendando sim a não operar alavancado, né? Entendido, Ferreira? Boa noite, Cavalcante. Tranquilo. Boa. Então, nós temos a nossa resistência a $1,250. Só que tem mais uma resistência, que é no gráfico de 60 minutos. Anotem, então, os nossos dois suportes. Suporte 1.005, suporte 2, 907. Resistência 1, 1.132. Resistência 2, 1.250. Boa, Neto. Entendido, Mister? No meu caso, como sou especialista, vou alancar 125 vezes. Ô, louco, mano. Vamos ver os 60 minutos. Antes disso, voltei pro diário. O colega perguntou ali, ó. Daniel. Mister, quais seriam os alvos de saída? Man. Você, Daniel, conhece o operacional de faixa de negociação? Sim ou não? Exatamente, Leia. Um professor que se preocupa com o aluno nunca vai indicar algo que pode te prejudicar. É por isso mesmo. Exatamente. Muito obrigado, Gomes. Boa noite, Silvio. Hein, Daniel? Pessoal, quem não sabe operar uma faixa de negociação, põe aí, eu quero aprender. Querem aprender? Querem? Muito mesmo assim? Do fundo do coração de vocês? Hein? Boa noite, João Carlos. Querem? Ah, mas hoje vocês vão dormir bem para amanhã estar bem à noite, que amanhã eu explico como operar uma faixa de negociação. Este é o castigo de vocês. Vou deixar para amanhã para vocês meterem um like, bater aí, vocês têm que bater 500 likes hoje para ter aula amanhã. Tem que bater 500 likes hoje para ter aula amanhã. Vamos ver o gráfico de 60 minutos. Gráfico de 60 minutos. Já está na retração de Fibo. A retração vai nos levar até o $1,155. Tá? E mais uma vez, acima do 61 de Fibo, dessa retração, e porventura o preço ultrapassar o 61 e começar a andar acima, nós teremos nossa figura. Como é que eu brinquei antes? Nem lembro mais, gente. Fazer com amor, por amor e a partir da essência, é, né? Com tanta harmonia, com tanta alegria, gentileza no coração. Eu ainda até brinquei, né? Como é que é o...
Mas eu tinha falado uma coisa tão bonita do chapéu da bruxa. Acima do 61, tá? Sabe que tem até um vídeo, um áudio falando sobre isso, né? É um fenômeno. Exatamente, Cláudio. O fenômeno chapéu da bruxa invertido. Topo duplo geralmente tem retração? Sim, Thiago Albuquerque, sim. Obrigado, Márcio Fernandes. Certo? Chapéu da cuca. Deixa acontecer a movimentação do preço, tá? Diminuiu o volume, já era o volume, não vai movimentar o mercado agora, tá? De jeito nenhum, galera. Neste momento não vai movimentar. Então, eu já vou aqui me mostrar para vocês. Oiê! Quero perguntar, vocês passaram uma noite agradável na live de hoje? Se a live esteve em harmonia com o todo, com alegria, com dinamismo, com excelência, com diplomacia, serenidade. Lembrando que o todo é 100% alegria, 100% do tempo. Gostaram? Boa. O Israel no hospital de castigo. Boa. Vale uma notinha de 1 a 5. Quero desejar a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Que a noite de vocês tenha prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Falta apenas 15 likes para vocês terem garantido amanhã a aula de faixa de negociação. Eu já passei no passado, mas acredito que os Jedi vão gostar de novo. E aí, Jedi? Os Jedi que estão presentes? Os Jedi são os operadores especialistas, tá? Tem muitos aí no chat. Hein, Jedi? Ficarão tristes de ter aula de faixa amanhã? Fala pro Mister. Queria muito fazer uma operação hoje, mas... Hoje, agora à noite. Queria fazer operação agora à noite com vocês, mas não teve trade agora, tá? Você sabe que se tem, a gente senta o dedo, né? Essa semana eu tomei stop, né? Quantos stop eu tomei essa semana? 2, 3? Meu Deus, gente. Quantos stop eu tomei? Socorro. Boa. Vai vir a aula sobre Marubozu. Passa o link da aula de Marubozu. Obrigado, Valdor Sem Limites, Vilame, Gilberto Moraes, Tássio Jacobelli, Jefferson Pereira, meus alunos maravilhosos. Grande Gui Mendes. Maravilha. 500 likes. Solta o ET. Um abraço, gente. Tenham todos uma excelente noite. Vamos de ETzinho, então. E vamos nos despedindo aqui. Amanhã estamos de volta, firme e forte. Um abraço e até amanhã. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! A coisa melhor do mundo é comer. Eu pra
mim é melhor que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Para mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.